Aê, galerinha. Ó, vim mostrar aqui a finalização do meu bolo de banana de liquidificador. Ó, pessoal, esse bolo ficou topzera, tá? Top. Ó, pessoal, que maravilha. Ó, pessoal, com um cafezinho quente, esse bolo mega gostoso, pessoal. Ó, pessoal, que bolo delicioso. Bolo de banana de liquidificador. Hoje eu não fiz o passo a passo porque eu fiz esse bolo na live, tá, pessoal? Ó, eu ia fazer só um, mas aí a forma era pequena e eu com medo de derramar, eu coloquei nessa. E realmente, se eu tivesse colocado as duas massas em uma só, teria derramado. Então vai ficar assim, pessoal. Bolo de banana com queijo, tá, pessoal? Eita, que mão troncha. Aqui, pessoal, ó. Que delícia. Vamos. Ó, pessoal. Maravilhoso, gente. Cheiroso. Gostoso, ó. Aquele gostinho de canela. Suculento. Aí, galerinha. Ó, vim mostrar aqui a finalização do meu bolo de banana de liquidificador. Ó, pessoal. Esse bolo ficou topzera, tá? Top. Ó, pessoal, que maravilha. Ó, pessoal, com cafezinho quente, esse bolo mega gostoso, pessoal. Ó, pessoal, que bolo delicioso. Bolo de banana de liquidificador. Hoje eu não fiz o passo a passo porque eu fiz esse bolo na live, tá, pessoal? Ó, eu ia fazer só um, mas aí a forma era pequena e eu com medo de derramar, eu coloquei nessa. E realmente, se eu tivesse colocado as duas massas em uma só, teria derramado. Então vai ficar assim, pessoal. Bolo de banana com queijo, tá, pessoal? Eita, que mão troncha. Aqui, pessoal, ó. Que delícia. Vamos? Ó, pessoal. Maravilhoso, gente. Cheiroso. Gostoso, ó. Aquele gostinho de canela. Suculento.